Bom, eu estou aqui muito feliz com a presença de vocês dois aqui e eu quero dizer para você, estamos aqui para dar a seguinte informação para vocês. 75% dos nossos alunos que prestaram o concurso para especialista de aeronáutica foram aprovados. 100% de aprovação dos nossos alunos que fizeram o CEFOI também foram aprovados. Olha, eu quero dizer para você, só falta você aqui conosco. Mas eu quero fazer a entrevista para eles dois. Redmar, o que você achou do curso de graus, o quanto que o curso de graus foi importante para vocês na preparação para esse concurso? Bom, é o quarto ano que eu estava pensando no concurso de graus e a postura do curso é muito boa, a preocupação e a aprovação do aluno é importante, não é só os professores, também da parte do Marcão, que é o aluno. E a preparação é boa, a estrutura é boa. Daqui do Brasil não tem nenhum melhor, então todo mundo vem para cá estudar, tá? Ele foi o quarto, eu fui o primeiro, só que eu engatei junto com ele nos estudos, assim, me ajudou muito. E a base foi que gostei muito do curso, ia participar e ser aprovado especialista também. E os professores? O que vocês acharam dos professores? Muito bom, ótimos, assim, se preocupam com a gente na aprovação. É diferenciado a parte da quantidade, com mais professores e várias feiras. Ó, esse ano nós vamos estar inovando mais ainda para os futuros alunos, porque com vocês, eu acho que a gente, não sei se nós fizemos isso, mas vocês estavam com as aulas todas liberadas para vocês assistirem, quantas vezes vocês quiserem. Então, eu acho que isso daí, para vocês, para o cara que está fazendo o concurso, é muito bacana. Porque, e é um diferencial que ninguém hoje no Brasil tem. Então, você assiste a minha aula hoje, sai e amanhã você pode assistir de novo e quantas vezes você quiser. E isso eu falo para você, rapaz, foi uma grande sacada, porque só o fato de você tirar suas dúvidas quantas vezes você quiser até a véspera do seu concurso, isso é fantástico. E isso hoje só o Degraus tem, né? E nós temos aqui uma instalação confortável. O que vocês acharam da nossa instalação? Muito boa, agradável, a estrutura é diferente, material didático. Eu falei, mais do que tudo isso, a preocupação dos professores é a sua de aprovar todos os alunos. Então, bacana. Gente, eu fico feliz com isso com vocês e eu quero dizer para vocês, 2014 vai ser muito melhor do que 2013, porque vocês realizaram o sonho de vocês. A partir desse momento, o único conselho que eu tenho para dar para vocês é o seguinte, continue estudando, continue dando o seu melhor, dê o seu melhor para a força da aeronáutica. Sejam bons, mostre valores, aonde você chegar, deem o seu melhor. Porque se você der o seu melhor, cara, pode ter certeza que todas as portas vão se abrir para você. Ou se abriram para mim, tá? Então, estou muito feliz com essa aprovação. Espero que vocês não esqueçam do curso de graus. Liga para a gente na formatura lá. De repente, a gente vai participar lá, ajudando vocês na campanha lá dos alunos. Vocês precisam fazer aquela revista, aquela negócio da propaganda, da formatura. Então, se puder aí, a gente vai estar acompanhando vocês até o final. Tá legal? Parabéns, Edmar. Tudo bem? Obrigado. E você? Vem fazer parte dessa equipe de sucesso. Nós somos a número 1 de Brasília.